Fala, rapaziada do canal, aqui quem fala é o Hermes Ferreira novamente. Nós tava um pouco sumido aí, mano, do canal, mas tava na correria também, nós nunca fica parado. E você que tá chegando agora, mano, já pede, já deixa aquele likezão aí, se inscreve, ativa o sininho pra receber todos os vídeos nossos aí. Mano, vou meter marcha, parça. No vídeo de hoje aí eu vou estar mostrando pra vocês aí a quilometragem da minha moto, né, como tá na descrição. E também nós vai dar uma lavada nela aí, quero que vocês acompanhem aí comigo, tudo certinho. E porque eu tô com um projeto aí com ela, não sei, só que sair a surpresa, tá ligado? Nesse vídeo aí, né, só vai dar uma lavada, vocês vão acompanhar e vai ver a quilometragem dela, né, mano? Acho que a pessoa ficou curiosa aí com a descrição. Mas é isso, tamo junto, se inscreve no canal, ativa o sininho e é nóis. Bora pro vídeo. Rapaziada, a moto tá ali fora, vou pegar o tripé aqui, olha ele aí, que a gente vai precisar pra tá colocando a câmera. Tá um sol forte, não sei se vai ficar a resolução tão boa, porque às vezes fica meio ofuscado, o sol é muito forte. Mas é isso, e vamos pegar o tripé, vamos levar ali fora. Também tem que pegar o detergente ali, tá acabando também. Mas é isso, mano. Vamos dar uma lavada nela aí e já era. Pra quem não sabe, hoje é domingo, mano. Dia 21 de fevereiro. Vai tá indo essa correria aí. Morou? Detergente acabando. Causa. Rapaziada, então é isso, mano. Eu fui lá lavar lá no Sérgio. Lavar no Sérgio não, foi terminar, né? Como eu inserei lá, tá ligado? Passei os bagulho que passa no plástico e tudo, silicone, passei pretinho. Porque lá no Sérgio tem, tá ligado? Aqui no posto. E eu fui lá, mano. A moto aí tá lavada. Vou mostrar a quilometragem pra vocês aí, né? Como prometido. Aí, rapaziada, 7.562. E é isso, mano. É isso, rapaziada. O vídeo foi esse, mano. A lavagem da moto aí. Mostrei aí a quilometragem aí pra vocês aí. E é isso, rapaziada. Também na garagem, ó. 592. E até o próximo vídeo. Espero que você tenha gostado. Se inscreva, deixa o seu like. Comente aí o vídeo que você quer que eu faça. Dá um like aí. Isso aí é muito importante aí. Ajuda nós. Tamo junto, mano. Até o próximo vídeo. Que é nóis. Garagem 592. De olhos fechados, viajo a bordo de um Legacy. Meu nome na televisão.